notificações para não perder nenhum vídeo delas. Então, roda a vinheta! Super poderosa, super maluquinha, super poderosa, super maluquinha. Não esqueça de nos seguir aqui embaixo no nosso Instagram. Nós temos vídeos de canto, coreografia e live toda quinta-feira. É, quase toda quinta-feira. Mas bora pro vídeo. Primeiro round. Quem notou aqui o bichinho de estimação, o mascote? O mascote Blue da Blue. Da Blue. Da Blue. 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 Nós vamos ganhar, Blue? Com certeza. Primeiro round. Alguém sabe essa música? Ninguém gosta! Gosta sim de Transfingers! O último episódio da terceira temporada, quem já viu? Só eu que não comecei a comer, né? Arroz azul! Eu gosto muito! Ele tá me ajudando, ele é do meu time, galerinha. O Blue tá comendo demais! Ele tá comendo pra mamãe! É, que feio! Galerinha, o meu é um feijãozinho bem marronzinho. O meu é molho de macarrão e com... É, o que eu não disse, mãe? Salsicha vermelha! E nós vamos ganhar! Eu acho que eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Que feio, ele tá comendo tudo. Eu protesto, não vale ajuda. Né, produção? Nós vamos ganhar, produção. Não. Eu vou ganhar, porque eu sou vermelha. Você não é do meu time! Parabéns! É o quê? Parabéns! É o quê? Parabéns! Deixa o arroz cair! Uai, que sincronia que foi essa? Isso aqui é só molho! Não precisa comer molho! Está saboroso, está delicioso. E não está saboroso nem gostoso. Pedaço de chocolate marrom aqui no meio. Quer me dar? Eu aceito. Não, obrigada. Galerinha, eu já comi desse sorvete da Manu. Eu sempre peço, a Manu nunca gosta de pedir ele. E ela nunca quis provar do meu. E eu acho muito bom.
sorvete vermelhinho. Como eu não sei se é bom, eu nunca provei desse morango silvestre. Quer? Eu acho que eu vou acabar. E olha, galerinha, tem muito. Tem muito mesmo. É. Tá com essa taça cheia? Mas eu acho. Eu sou forte. Isso, eu acho que você é forte também. Não é pra tanto, não. Você vai conseguir. Ai, pai, acho que não vou conseguir comer, sabe? Então desiste logo. É, desiste, vai. Desiste, desiste você. Porque vocês vão ver. Vai, porque desiste. Eu vou ganhar. Ai, galerinha, estou acabando. Eu também estou quase acabando. Eu gostei demais, pra falar a verdade. É, mas ainda tem um pouquinho mais que a gente. É. Ah, não, galerinha. Por favor, Bu, me ajuda. Desiste, Manu. Você já ganhou o último. É? Não. Mas eu ganhei o... esse, mais outro. Ah, vai? Ninguém sabe se você vai ganhar ou não. Eu sei. Eu vou ganhar. Aqui, olha. Pode mostrar o meu fundo, porque... Eu tô de parabéns, parabéns, porque eu acabei primeiro. Só falta Manu. Eu acabei primeiro. Vai, Manu, acaba o seu sorvete. Vai, Manu, acaba logo esse sorvete. Essa menina tá muito mole, produção. Ela tem que ser desclassificada. Mentirosa. Então come isso daqui pra você ver. Eu também concordo, Bu. Desclassifica ela, produção. Vocês vão ver, eu vou ganhar. Vocês vão ver, eu vou ganhar. Tá quase acabando. Tá quase. Vai logo, último colherado. Por favor, a gente precisa da próxima rodada. A Laura vai voar. Galerinha, ela tá pegando de pedacinho em pedacinho. Assim não vai acabar nunca, não é, Blu? Eu também acho. Eu acho. Quer comer pra mim, Blu? Eu não gosto de vermelho, eu só gosto de azul. Senhorita Blu tá te ensinando isso, né? Agora come esse bolo. Vou contar a história pra vocês, se vocês ouviram isso. Um carro estava passando normal e ele fez: vou correr! Aí parece que veio uma senhorinha passando ali. Aí ele deixou. Exatamente. Também acho. Nossa, aí ela tava passando de pouquinho. Aí ele... Pronto. Isso daqui é um brownie, não é? Não é, produção? Sim. Ai, tá crocante, que delícia! Só faltava Nutella, hein, produção? Só Nutella. Mas aí não podia. Nutella é marrom. Ah! Ai, galerinha, o Blue não tá me ajudando mais. Ele parou de me ajudar. Não. Yeah.
rodada é fim. Galerinha, tô achando que a gente não provou essa fina e logo eu que está marrom, vou ver se essa fina é boa. O meu é de Trolls. Logo fine, né? Que é bom. Eu não gosto muito de fine troll. Fine troll. Isso gosto. Daqui, galerinha, é o quê, né? Ah! Joga o cabelo pro ar, vem fugir. A festa já tá começando, vem curtir. Joga o cabelo pro ar. Olha, a série Trolls. Amora vermelha. Ah, a gente gosta, eu gosto. Tem gosto de quê? Tem gosto de... Ela vai perder! Já perdeu! Nada ainda? Gosto de gengibre! Desistiu? Não, não falei isso. Vem, mas mandou um prato longe, né? Achei que tinha desistido. Não, tá, eu desisto. Vem, tem gosto de... tem gosto de gengibre. Ha! Eu gosto da gelatina roxa, de Amora. Não, eu não escolhi a aqua azul. Você me deu a aqua azul. Eu também gosto da gelatina da mamãe, que é de não. E eu vou ficar aqui relaxando. Depois de ter comido tanta coisa gostosa, eu vou comer gelatina? Pior que é verdade, mas gelatina é bom. Gelatina é bom. Todo mundo já tá vendo a campeã. Você quer comer a gelatina? Eu não. Nem eu. Eu quero. Até agora vocês nem mexeram na gelatina. Eu mexi. Mas só com a colher, não com o meu. É bom, né? Vai, mozão. Mano, gelatina é muito ruim. Ah, não. Eu gosto, eu gosto. Eu gosto. Ai... Eu gosto super de gelatina. Gelatina eu amo! Gosto da de amora, gosto da de framboesa, gosto da de tutti-frutti, que no caso é da mamãe. Ai. Eu gosto de todas, menos a gelatina verde. O que você tinha pra mim? Vai! Eu vou guardar ela pra mim, que até o final do dia eu vou comer, continuar sendo com a marrom. Não, eu posso comer, eu posso comer. Não, só eu vou ser com a marrom, então. Ah, que linda. Desisto.